A vistoria realizada hoje pela manhã teve por objetivo avaliar a estrutura das arquibancadas, que no sábado recebeu um grande público. Segundo o Corpo de Bombeiros, tudo correu normalmente. Aparentemente não houve nenhuma alteração com relação à estrutura da arquibancada. Também o piso, o terreno. O apoio da arquibancada, as sapatas, numa primeira visualização não houve nenhuma alteração. E nós recomendamos à empresa que faça uma drenagem do terreno para a liberação do quadrangular final. E no decorrer da semana aí nós acompanharemos a execução dessas providências que nós estamos recomendando, visando a liberação para o quadrangular final. As arquibancadas aprovadas? Aprovada. Eu estava com medo de vir, mas eu senti firmeza. Acho que valeu a pena investir nessa arquibancada. Trouxe inclusive os filhos? Trouxe os filhos. Sem problema? Sem problema. Boa visão, bem confortável, tranquilo. Está seguro aqui? Tranquilo, opa, com certeza. Trouxe o filho todo? Filho, sogro, a família inteira. Não é seguro não, é bom. É muito bom. Sentiu firmeza aqui, não tremeu nada? Não, ainda não. Só deve tremer na hora do gol do Atlético. Aí sim, daí vai tremer.